Bom dia, queridos filhos e filhas, Quinta-feira Santa. Hoje, somos chamados a contemplar o Cristo Servidor, com a Missa dos Santos Olhos, Missa do Lava-Pés, da Instituição da Eucaristia. Começa hoje o Tríduo Pascal. Vamos pedir a graça de viver realmente a Páscoa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz redimistes o mundo. Jesus crucificado, morto por amor da humanidade, entregou sua vida como o Cordeiro imolado para a salvação de todo o gênero humano. Amado Senhor, eu coloco na tua cruz a minha cruz. Dai-me força, Senhor, para carregá-la. Eu não a renuncio, Senhor. Eu a aceito. Mas peço, Senhor, dai-me forças para carregá-la até o fim. Jesus, que por mim morreu na cruz, peço, Senhor, que na caminhada para o meu Calvário e na caminhada da vida eu esteja certo da ressurreição. Eu aceito a cruz, Senhor, e a levarei como um discípulo teu. Se a cruz pesar, venha, Senhor, em meu auxílio e seja o meu Simão Cirineu. Jesus, devido à minha fragilidade humana, eu peço, se a cruz pesar e eu cair, Jesus, me ajude a levantar. Que o sofrimento e a tribulação não me cause medo, mas que eu possa compreender, Senhor, que a tribulação é uma expressão de maturidade. Senhor, eu vencerei todas as tribulações, eu enfrentarei todas as dificuldades com a tua graça, Senhor. Esteja comigo, não me abandone, Senhor. A tua ausência me deixa vulnerável. Não permita, Senhor, que eu me aparte de ti. Nesta Semana Santa, eu o contemplo na paixão, morte e ressurreição. Convertei-me, Senhor. Amém.